Mais do que produzir sons e compor melodias, as gaitas contam histórias que muitas vezes atravessam gerações. No bojo do fole se agitam segredos querendo saltar através dos botões. Acordes sagrados, marcando os passos pelos palcos do tempo, mais precisamente de um tempo lá dos campos de cima da serra, pelas bandas de Bom Jesus, onde a gaita se abre pela primeira vez e começa a nossa história. Nossa, mãe, que cara de série é essa? O que que houve? Eu tenho uma surpresa pra ti. Mas tu não pode contar nada pro teu pai de jeito nenhum. Surpresa? Como assim? Vem cá, vou te mostrar. Vem cá. Olha só. Eu te matriculei na aula de música lá nas freiras. Mas teu pai não pode ficar sabendo, senão ele me mata. Aula de música? Sim. Olha ali. Abre, guria, é teu! Olha só, teu pai trabalha muito lá na churrascaria e na lanchonete. Ele acha uma perda de tempo vocês estudarem música. Por ele, vocês já estavam lá trabalhando com ele. Ai, Edson, mas eu acho que vai ser tão importante tu aprender um instrumento. Tá, mas onde é que eu vou esconder isso pra ele não perceber o meu? Vem cá que eu vou te mostrar.
Nasci com o dom de tocar e cantar as belezas do pago que o Rio Grande tem. Não sou dos melhores e não sou dos piores, com a gaita na mão eu me defendo bem. Nas minhas andanças da serra fronteira, floreio a rancheira, só te o valeirão. O canto que toco e o toque que canta é a alma serrana com cheiro de chão. O canto que toco e o toque que canto é a alma serrana com cheiro de chão. Após um ano e meio de estudos de música no Conservatório Carlos Gomes, Celi convenceu Eloís, seu marido, a ir com ela numa apresentação de alunos de música daquela escola, dizendo que lá iria se apresentar um sobrinho e que teria ainda uma surpresa para ele. Celi, meu bem, eu não posso perder meu tempo assistindo isso. Eloís, hoje o trabalho pode esperar. Mas eu não posso ficar perdendo tempo. Prometo que tu não vais te arrepender, homem de Deus. Hoje tu vais assistir teu sobrinho tocar. Eu passo a semana me azucrinando por causa disso. Me fez colocar a melhor roupa. Deixou os guris sozinhos em casa, mulher. Mas qual é esse mistério? Presta atenção. Vai começar. Então era esse o mistério, Celi. Não era afilhado coisa nenhuma. Edson, meu filho, era tu, guri. E tu ainda tocou a minha música preferida. Pai, eu estudei muito, todos os dias. Meu Deus do céu, mas que orgulho que eu tô de ti, guri. Sabe, agora quem vai fazer a surpresa sou eu. Tu pode escolher a gaita que tu quiser pra tocar. E eu ainda vou botar o toco pra tocar contigo no conservatório. E a gaita foi compassando a vida dos meninos de Bom Jesus. Conforme cresciam, crescia o gosto pela música. Toco começava a experimentar o violão com aulas particulares. Nas horas ternas, quando o mate é companhia, os olhos pesam na direção do porongo. A pampa dorme, mateio muito pensativo, e o amanhecer parece mesmo muito longo. Mas num repente meu velho me dá bom dia, lhe peço bênção, puxo o banco e um pelego. Lá vai um mate novinho, recém-cevado. Sorva com calma, pois tá bom esse aconchego. Mas se...
quiser saber da vida, meu parceiro, da experiência e da ilusão que vem é vai. Acordou cedo, meu filho? Tá muito ansioso com a tua ida pra capital? Esse, meu pai. Consegui o fogo que estava morto. Sou mateando e pensando. Tá pensando na vida, né? É. A vida é uma mistura de experiências, de ilusão. A gente vai andando, daí tropeça, cai, levanta. E assim a gente segue. E a gente sabe que tu tá preparado, meu filho. Tá na hora de tu começar a tua andança. Eu e a tua mãe temos muito orgulho da pessoa que tu te tornou. Não tenho medo do que me espera, meu pai. Largar a terra aqui de cima da serra. Eu vou em busca do meu sonho. Bota a alma na ponta dos dedos, guri. Tenho muito orgulho de ti. Na direção do porongo, a pampa dorme, mateio muito pensativo. E o amanhecer parece mesmo muito longo. Mas num repente, meu velho me dá bom dia. E peço bênção, puxo o banco e um pelego. Lá vai um mate novinho, recém-cevado. Sorva com calma, pois tá bom esse aconchego. Mas se quiser saber da vida, meu parceiro, da experiência e da ilusão que vem e vai, é nessa hora, frente a frente, que um campeiro abraça o filho com orgulho de ser pai. Mas se quiser saber da vida, meu parceiro, da experiência e da ilusão que vem e vai, é nessa hora, frente a frente, que um campeiro abraça o filho com orgulho de ser pai. Cicatrizes que o tempo maula no seu rosto. O tempo passa tão rápido, e assim como o fole da vida para as notas da gaita, a música floreava os caminhos dos irmãos que seguiam suas paixões. E foi seguindo suas paixões que encontraram outras paixões no circo. De tantas coisas que não sei, lhe pergunto sua experiência enquanto a cuia vai. Se vem à tona descrevendo cada assunto. Essa é a vida de um campeiro de outras eras que está sentado em minha frente. Entre! Ô, senhor prefeito, com licença. Prazer conhecer o senhor pessoalmente, finalmente. Ah, o senhor é o dono do circo? Isso, dos irmãos Robatini. Ah, certo, fique à vontade, estava lhe aguardando. Com licença, sentar aqui. Fez boa viagem? Sim, e estamos muito felizes. Estou aqui para agradecer a oportunidade da gente trazer o circo dos irmãos Robatini aqui para a cidade de Bom Jesus. E também agradecer pelo fato de os teus filhos estarem tocando na nossa lona. Eles têm muito talento, esses guris. É, os guris eles estão em férias e vai ser uma oportunidade muito boa para eles, não tem dúvida disso. Afinal de contas, vocês estão trazendo uma alegria enorme para a nossa cidade, para o nosso povo. Então, o que eu posso desejar é que vocês sejam muito bem-vindos a Bom Jesus. A ideia é essa, trazer isso. Alegria. Muito bem. Viver de arte nos exige devoção. É dizer sim, mesmo querendo dizer não.
é permitir se entregar, sabendo aonde quer chegar e aprender de cada ciclo uma lição. Talvez nos fosse muito mais fácil vivermos como os nossos pais e trabalharmos com ofícios que até pagassem um pouco mais. Mas o que a arte proporciona cobre oferta e vai além. Ela nos toca, nos emociona, nos move a alma e nos faz bem. Talvez pra outros seja loucura sequer passarmos por aqui, mas estamos à procura daquilo que nos faz sorrir. Temos que nos abrir para algo novo, sem jamais deixar de lado os nossos sonhos. Senhoras e senhores, o Circo Irmãos Robatini agradece a presença de todos aqui nessa linda cidade de Bom Jesus e informamos que nossa próxima parada será em Santa Catarina, na cidade de Lages, e após iremos para a cidade de Curitibanos, que também é em Santa Catarina. Muito obrigado pela presença, voltem sempre! Tchau! Toco, vamos ligar pro pai. Ele deixou a gente visitar a tia Aura em Lages. Podemos tocar no circo enquanto a gente tira férias lá. Fala tu com ele. A gente tem que acompanhar o circo até Curitibanos. Além da gente estar tocando nossas próprias músicas, a gente ainda com umas namoradas. Alô? Alô, pai? É o Edson e o Toco. Deixa eu falar também. Ô, meu filho! Deus abençoe! Como é que estão as coisas aí no circo? Mande um abraço pra sua tia! Estamos fazendo muito sucesso aqui em Lages. Agora o circo está indo para Curitibanos e já que estamos aqui em Santa Catarina, queríamos pedir permissão para irmos juntos. Mas de jeito nenhum! Mas arrume as coisas de vocês e venho já pra casa. Acabaram as férias. Agradeço ao dono do circo e à sua tia. Mas pai, a gente tá ganhando muito bem aqui. A gente toca as músicas dos números, mas também deram espaço pra tocar as nossas. Guri, eu já te falei, não vou repetir. Hora de voltar pra casa é pros estudos. E o sonho de continuar acompanhando o circo terminou. Nossos meninos voltaram aos estudos e cada um seguiu por um tempo o seu caminho. Corria o ano de 67, quando Edson foi morar e estudar em Porto Alegre. Lá se encontrou com um amigo e conterrâneo Frutuoso Araújo, também gaiteiro. Com ele tocaram o primeiro baile de suas vidas, em Viamão, ainda sem nome artístico. No ano seguinte, Edson e Frutuoso foram morar em Caxias do Sul, com a dupla formada já ostentando o nome Os Serranos. Frutuoso, a gente precisa gravar nosso primeiro disco. Já temos a música, temos cartazes, preto e branco, mas feitos pelo melhor fotógrafo de Caxias. Será que estamos prontos, Santos? A gente fez muito sucesso no CTG em Bom Jesus, mesmo sem ter os músicos. Pediram indicação de um conjunto e você falou nos Serranos. Mas o principal nós tínhamos, que eram as músicas. Conseguimos os músicos e fizemos um grande baile. Fazemos cartazes por toda a cidade. Foi tão bom que já recebemos convite para tocar em dois bailes de cidades vizinhas. Já sei. Precisamos de uma carta de recomendação. De um nome forte, influente no nosso meio. Eu não consigo pensar em ninguém senão Oneide Bertucci. Seu Oneide Bertucci escreveria essa carta? Não custa tentar. Vamos até a casa dele. Pedimos que nos receba, mostramos nossas composições e assim já pedimos apoio com a carta de recomendação. Isto. Vamos lá. Saudações, crioulas, à gravadora Copacabana. Venho, por meio desta, indicar essa importante gravadora, esses dois rapazes, acordeonistas e cantores, para fazer um teste, com o objetivo de gravar um compacto duplo com quatro músicas de sua autoria.
Vamos, tia, tá na hora? Ah, cara, nem acredito que a gente vai gravar em São Paulo. Às vezes estou me lembrando, vá dizendo, compadre, ô baile da Mariquinha, vou, eu só te velho largado, danço, e da rancheira que vinha, pulo, toca pé de chaleira, bebo, que a comadre me servia, eu como, farofa e feijão mexido, farofa e feijão mexido, numa quarta de farinha, numa quarta de farinha, e a melhor coisa do mundo era, ô baile da Mariquinha. E agora, a dupla de acordeonistas, Edson Becker Dutra e Frutuoso Luiz de Araújo, ambos de Bom Jesus, aqui na sua Rádio Saudade, com a composição Minha Querência, um xote em homenagem à cidade de Bom Jesus. A dupla gravou seu primeiro disco, um compacto duplo, na gravadora Copacabana, tendo como padrinho e apoiador nada mais, nada menos que o grande Oneide Bertucci. Uma grande façanha desses meninos. Com vocês agora, os Serranos! Que agora está me ouvindo, aceite aqui nossa primeira saudação. Celi, Celi, corre aqui, Celi. Olha os guris na rádio, Celi. Estão tocando, olha. Ah, eu amo. O som da gaita é inconfundível. Bom Jesus, é minha querida. Edson e Frutuoso foram morar em Caxias. E já com o disco gravado, tocavam em bailes da região serrana, sempre acompanhados pelo primo Chicão, que ainda morava em Bom Jesus. Em 1969, Toco veio morar em Caxias. E como já trazia uma bagagem musical do Ye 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 com o conjunto Red Hot Cool, Carvão em Brasa de Bom Jesus, não foi difícil acertar seu ingresso naquele ano em dois grandes conjuntos musicais de Caxias do Sul, The Ghouls e Os Deltas. Aí veio o convite de Edson para que o irmão Toco largasse o estilo roqueiro e passasse a integrar Os Serranos, já que agora moravam todos juntos, o que facilitava todos os ensaios. O sentimento e a saudade, e é por isso que eu adoro a tradição. Toco, tu tem que entrar na nossa dupla, tu e teu violão. Ai, mas Edson, tu sabe que o meu negócio é guitarra. Meu estilo é Jovem Guarda. Eu até tô tocando numa banda famosa aqui em Caxias. Mas o Frutuoso e eu precisamos de um violonista pra nos acompanhar. A gente já tem um baterista, nosso primo Chicão. E contigo nós teríamos o conjunto perfeito pros Serranos. Inclusive eu tenho uma letra pra mostrar pra vocês. Vou galdeirando de querência em querência. Nas minhas andanças não me falta inspiração. Nossos costumes cantarei por onde andar. É meu destino, meu dever, minha oração. Vivo a embalar os meus sonhos de guri com os acordes da. Uma das novidades que os Serranos trouxeram foi a confecção de um cartaz colorido. Era o primeiro da música gaúcha. Quando exposto, anunciando seus bailes, muitos fãs os retiravam das paredes para fazer quadros, mesmo antes dos eventos ocorrerem. Disfarça, disfarça, que eu vou pegar esse cartaz aqui. Ele tá muito lindo. Tu tá louco, cara? Nunca vi roubar um cartaz. Esse foi o primeiro conjunto a fazer um cartaz colorido. Não vou deixar passar em branco, vai ficar lindo na minha sala. Tá, tá, vamos, rápido. A dupla virou conjunto. O LP Baita Macho foi um dos seus primeiros grandes sucessos. Começa uma carreira sólida com muitas viagens e apresentações em grande parte do sul do país e com importantes participações em emissoras de televisão e rádio em São Paulo,
com alcance nacional. Sempre muito inovadores e à frente do seu tempo. Igualmente, investiam em modernos equipamentos de som e luz. Trilhava-se um bonito caminho cheio de histórias para contar e muito acordeon. Sr. Luiz, queria falar conosco? Sim, eu queria falar com vocês todos. Antes de começar o show, a pergunta. Essas luzes coloridas, o globo espelhado, o gelo seco, foram vocês dois que trouxeram? Fomos nós? Sim, patrão, tudo nosso. Essa luz negra, nós trouxemos para fazer um bonito show no nosso bairro. Olha, pessoal, isso aqui não é boate, é um CTG. Sabemos que não é boate, patrão. Nós só queremos fazer uma apresentação bonita. Se vocês forem fazer esse show todo de luz, o tempo que demorar, vocês vão ter que compensar no final do bairro. Entendeu? Ah, patrão. Já viu esse ônibus estacionado ali fora, do lado do CTG? É nosso. Nós somos o primeiro grupo do Rio Grande do Sul a ter um ônibus. Todo esse equipamento aí de luz colorida, sabe de quem é? É dos serranos. Essa máquina de fumaça aí pra brilhantar o show, foram os serranos. E toda essa modernidade aí de equipamento, dos serranos. É, mas nós contratamos vocês aqui pro nosso CTG por conta do talento de vocês. Por conta das músicas de vocês, não por conta desses efeitos especiais aí que vocês trouxeram. Pode confiar, patrão. Por onde a gente tem passado tem sido sucesso. Mesmo quem desconfia e não quer esses efeitos, acaba gostando. O senhor não vai se arrepender. E além do mais, se é pra fazer um baile autêntico, vamos tirar o assoalho, as luzes, o som e fazer um baile de chão batido, a candeeiro. Ok, já entendi. Assim espero. Assim espero, hein? Sempre com intuito inovador e inquietos, os serranos trouxeram aos palcos o primeiro acordeão eletrônico, Elka Vox. Ele só era executado em algumas músicas durante os shows em meio aos bailes, como uma surpresa aos fãs e amigos. Olha só, Toco, esse acordeon que eu comprei. Bonito. Tem som de flauta, violino, oboé. Tem som de todos os instrumentos da orquestra. Piano, violino. A gente vai ter que dar muita explicação que não é playback. Mas sabe o que eu acho, Edson? A gente não precisa se preocupar tanto assim com detalhe. A nossa música, ela fala por si só. E quando as pessoas ouvirem a qualidade desse som, o acordeon eletrônico vai ser só um detalhe. Toca mais. Vai dar pra fazer muita coisa com isso. Nos anos 80, quando Edson ainda advogava, tendo como colegas de banca em Porto Alegre Nico Fagundes e Luiz Geraldo Oliveira, de uma brincadeira entre eles no escritório, surgiu um grande sucesso da música gaúcha. Com licença, seu Edson. Chegou uma caixa de maçãs, de Bom Jesus. Mas olha aqui essas maçãs, que maravilha. São lá de Bom Jesus, cidade mais alta do estado. Melhor clima no verão, gado premiado em exposições. E além disso, a terra do melhor conjunto gaúcho, que é o Serranos. Isso que é terra boa. Não, terra boa é uruguaiana. Os melhores cavalos crioulos do Brasil, premiadíssimo nas exposições, gado de primeira, terra fértil para agricultura, um povo hospitaleiro e mais, o maior festival da música gaúcha, a Califórnia da Canção. Isso que é terra. E aí, Nico, aonde fica o Alegrete nessa história? Segue o rumo do teu próprio coração. Cruzarás pela estrada ao continente e ouvirás toque de gaita e de violão. Pra quem chega de Rosário ao fim da tarde. Tá aí a resposta sobre minha terra.
por favor. Um zica essa letra. Canto Alegre 3. Não me perguntes onde fica o Alegre. Segue o rumo do teu próprio coração. Está bem, Nico? Vou tentar musicar. Após 3 dias, Edson devolve a letra ao Nico Fagundes, dizendo que não havia conseguido colocar uma melodia que o agradasse. Então, Nico repassou a letra ao seu irmão Bagre Fagundes, o qual compôs a linda melodia que conhecemos. Depois de ser defendida pela família Fagundes na tertúlia nativista em Santa Maria, os serranos a regravam e conquistam um grande sucesso. E assim, com muita luta, trabalho, dedicação, seriedade, profissionalismo e talento, os serranos chegaram aos seus 55 anos de plenas atividades artísticas, atuando em muitos lugares do Brasil e fora dele. Gravaram 32 discos, 5 DVDs, conquistando discos de ouro, indicações ao Grammy Latino e tendo um sucesso constante ao longo desse tempo todo, com muita gente indo aos seus shows, bailes e fandangos, também alcançando sucesso em todas as plataformas de mídias sociais. Ainda a considerar que o conjunto tem seus próprios programas de rádio e televisão, Encontro com os Serranos. Por derradeiro, a certeza de que esta linda e consistente história musical persistirá, pela determinação de seus atuais integrantes, pelo gauchismo que os impele e pelo nacionalismo que os caracteriza. Que venham mais 55 anos e segue o baile! Tá chegando mais um bugio dos serranos pra vocês aí, gauchada amiga do Brasil. Nos bugios que cantamos ao povo, surge um novo contando lorotas e trazendo na mala de viagem a bagagem de mil anedotas. Diz que veio de um pago distante, onde o diabo perdeu suas botas. Nos bugios que cantamos ao povo, surge um novo contando lorotas. No lugar onde posa o bugio, lobisomem se manda alacria, vagalume apaga o candiro. E o sol chega mais tarde no dia. É pra quem é criado aqui, ó, em Galpão. Aí nasceu uma madrulha. Nasci na pampa azul, na mãe da minha terra, sou peão. Estampa de índio campeiro que foi criado em Galpão. Gosto do cheiro do campo e do sabor do chimarrão. Gosto de fazer um potro se cortar na minha chileira, pra sentir o sopro do vento me esparramando a melena. Pra sentir o sopro do vento me esparramando a melena. Vamos que vamos, serranos. Seu feijão! Oi. Quando escamoça no meu peito uma saudade, agarro as garras pra encilhar meu estadeiro. Enquanto a tarde se apaga pelos cerros, minha alma acende suas paixões e seus segredos. Depois a noite traz a lua leve calma, destes banhados erguem vozes e cochichos. Eu abro as asas onduladas do meu pala, porque levante a sede louca dos cambitos. Tirando as lindas que me arrastam pra o sul do mundo, num fim
nesse mundo onde geme uma acordeona, onde sem bala minha alma de campeiro, pelos useiros das miradas querendonas. Agora é o gaitaço serrano aí com o Estevão Guedes e Renan Rosado. Puxa a gaita, Guedes. Nossa homenagem, nossa gratidão aos fãs e amigos dos serranos que por 55 anos nos acompanham em tantos recantos do Brasil e até fora dele. Seguimos firme aqui com você sob as bênçãos de Deus e ao estilo desse conjunto que se orgulha de ser e permanecer gaúcho. Thank you.